Hello my friends, how are you today? Fala galerinha da turma do pré, como é que vocês estão, galera? Espero que todo mundo esteja super bem, super fine aí na sua house. Galera, corre lá, pega o seu English book, seu livro de inglês e follow me, vem comigo. Galera, open your books, abram os seus livros na página 54, 54 and 55, 55. Galera, na página 54, a gente vai continuar aprendendo sobre os animals, sobre os animais, ok? Então, vamos relembrar um pouco sobre esses animals, sobre esses animais. Vamos lá. A gente tem a letra A, B, C, D, E, F, G. A letra A, B, C, D, E, F, G. Cada uma delas, né, que é o nosso exercise, nós temos listen and mark when. X, um X, a gente vai marcar um X, X em inglês, X, então você vai marcar um X, tá? No animal que o Tietchan vai falar agora, ok? Então na letra A, nós temos dois bichinhos, certo? Então eu quero que vocês marquem para mim um X, um X no monkey, quem que é o um monkey? É o leão ou é o macaco? Marca para mim o um X no monkey. Letra B. Na letra B, eu quero que vocês marquem um X para mim no bird. Quem que é o bird? É o pássaro ou é o cachorro? Marca para mim um X no bird. Letra C. Na letra C, na letter C, eu quero que vocês marquem um X para mim no horse. Quem que é o horse? É o coelho ou é o cavalo? Letra D. Na letra D, eu quero que vocês marquem para mim um X, um X no Elephant. No elefante. Bem parecido já com o português, né? Elefante. Então quem que é o elefante? É o gato ou é o elefante? Na letra E nós temos a giraffe e o pig. Eu quero que vocês marquem pra mim um X. Um X no... Na giraffe. Na giraffe. Quem é a giraffe? Na letra F eu quero que vocês marquem um X pra mim no tiger. Quem que é o tiger? É o tigre. Ou é a chicken. E na letra G, eu quero que vocês marquem um X para mim. Na cow. Quem que é a cow? É o cavalinho ou é a vaquinha? Cow. Vamos conhecer todos os animais. Monkey. Macaco. Bird. Pássaro. Horse. Cavalo. elephant O elefante. Giraffe. Quem é a giraffe? A girafa. Tiger. É o tigre e cow é a vaca. Então essa é a atividade da página 54, 54. Na página 55, o que, que a gente vai ter que fazer? A gente vai conhecer os numbers, os números, OK? Então a gente tem lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Listen and say the numbers, OK? Vamos escutar e falar várias vezes os numbers, os números, para a gente aprender os numerais de 1 até 10. Vamos repetir mais uma vez? One more time. Mais uma vez. Let's go with me. Vem comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Beleza, galera? Esses são os numerais de 1 até 10 em inglês. Em inglês, vamos repetir várias vezes para a gente aprender, ok galerinha? Galera, essas são as atividades dessa semana, páginas 54 e 55, espero que vocês tenham entendido super bem, ok? E caso vocês não tenham compreendido alguma coisa, manda mensagem para o teacher lá no grupo da Prof. Teacher, dá um help pra gente e com certeza eu vou lá e ajudo vocês a resolver esse problema. OK? Desejo a todos um have a nice day, um bom dia, have a nice week, uma ótima semana e se o som. A gente se vê em breve. Bye bye.